Tem muita gente presencial, tem gente, gente remota, então o microfone vai ser importante para quem estiver fora poder ouvir a gente. Para mim é um prazer imenso receber Cecília Machado aqui na escola. Eu tenho uma admiração imensa pela Cecília há muitos anos. Cecília tem uma carreira muito bacana, tanto nos temas que ela trata, né? que hoje são temas que estão dominando o debate público, né? É, mas também pelo cuidado analítico que ela tem com as evidências, com o que a gente pode afirmar, com o que não pode afirmar. Na, no, no convite tem o CV, então um CV resumido da, da Cecília com os artigos dela publicados, os trabalhos para discussão, os relatórios de, é, de pesquisa. Ah, aqui tem uma dupla ideia nesse seminário. Né? Quer dizer, por um lado são temas muito relevantes de pesquisa. Né? Acho que a, a, a economia no Brasil há muito tempo ela fica dominada, ela sempre foi. que né? foi um susto que eu tomei quando eu voltei para o Brasil? Você estava na graduação ainda. Quando eu voltei para o Brasil, 98, 99? E as pessoas discutiam câmbio e juros. Como é ser assim, câmbio e juros? Câmbio e juros é a franja da economia. Vamos combinar, é a franja menos interessante da economia. É o que a gente menos tem a dizer, né? E vai, você pega qualquer handbook de desenvolvimento econômico, de temas relevantes. Cadê câmbio de juros? Ah, tem um artigo do Roderick, que é uma, um artigo cheio de problema técnico ali, uma bobagem de resultado. Né? E na, já naquela época, fim dos anos 90, a economia tinha se dedicado, estava se dedicando já há bastante tempo, a temas surpreendentes, né? como desigualdade no mercado de trabalho, é, discriminação. Né? É, diferença salarial homem mulher branco e negro política de ação afirmativa avaliação de resultados o que, é que funciona o que, é que não funciona né? crime crime já era um tema Banal na economia, a economia já estava invadindo a ciência política. Todas essas técnicas de análise com microdados, tentativas de estimação de causalidade com mais cuidado, experimentos, quase experimentos e outras técnicas para poder identificar com o que a gente pode afirmar, o que não pode afirmar, estavam se seminando e havia uma área gigantesca de pesquisa, incrivelmente interessante, sobre temas muito relevantes, e aqui no Brasil isso passava batido. É? Law and Economics, estou vendo aqui o Ivar, a Vanessa, era um tema banal já naquela época. Caramba, acho que era a área mais citada em economia na época, law econômicos, com advogados, com pós e com economistas. Nada disso estava aqui. Felizmente, os tempos mudaram. Esses temas que a gente ignorava no debate político brasileiro para variar o Brasil umas duas décadas atrasadas, hoje estão no debate. Então, a primeira parte dessa história é que bom. As pessoas estão se preocupando com temas importantes, tem um, um path de penance, tem, um, tem uma dependência de trajetória e acaba contaminando as próximas gerações. Será que contamina também para o bem? E ao cuidar das gerações atuais, tem impacto no futuro? Tem uma série de perguntas muito relevantes. E, sobretudo, o que a gente aprendeu também né, é que, em várias áreas da economia, o desenho importa, a maneira como é feito importa, o detalhe da implementação importa. A maneira como a política é feita. E, às vezes, detalhes singelos fazem a diferença. A primeira parte aqui, essa aqui é um público que eu nunca vi no seminário da escola, né, que tem acadêmicos e o pessoal da Comissão de Diversidade, é, pessoal é, é, é da área de ensino e aprendizagem, por aí vai, coordenadores. A primeira parte da pergunta é, bom, o que, que a evidência diz para a gente? Qual é o tamanho do problema? O que, que a gente pode saber? Dá para saber... Com algum grau de segurança maior ou menor, quais são as causas do problema? Que tipo de política é mais eficaz? Que tipo de política é menos eficaz? O que, que deu, parece que deu certo? O que, que não deu certo? Qual é a extensão dos impactos? O que, que a gente pode aprender com a experiência? Essa é a parte 1 um dessa história. A parte 2 dessa história é que eu acho também a gente tem que difundir um pouco mais como é que a gente testa a hipótese. Quer dizer, a diferença da ciência para outros ramos da narrativa é a busca obsessiva com os protocolos de testar a hipótese. Quando eu posso afirmar alguma coisa? Qual o grau de segurança que eu posso ter a minha conclusão? Quer dizer, o papel da ciência é meio como fazer a seguinte pergunta: será que eu estou com um discurso delirante? Será que eu inventei uma narrativa, uma história que não tem pé com a realidade? Eu me contei uma auto história, meio, sabe? Né? Todo mundo leia a história o Simão Bacamarte, né? o alienista do Machado de Assis. Que o médico chega na cidade, começa a falar, ah, você é meio doida, ah, você também, a ah, você também é. Aí vai internando, vai ter. Quando viu, internou, a cidade inteira falou: E o doido sou eu. Né? Que genial novela do Machado de Assis. Ciência assim, é um pouco para isso. É, será que eu contei uma história, eu me contei uma história, eu falei: Não, eu acho que isso aconteceu por causa disso, disso, daquilo, então foi isso aqui. Será que essa história, ela para de pé, ou se eu fizer um teste cuidadoso, ela está errada? Os dados falam assim, cara, não é assim. História bacana, sinto muito, não funciona. Eu que separa vacina de cloroquina? Como é que a gente testa isso? Eu acho também, é, toda vez que tiver ter sistemas né, importantes, eu acho o que, que a ciência ajuda a gente a entender um pouco essa área. Então, para nós é um privilégio ter Cecília aqui. Cecília fez doutorado em Colômbia, é, tem uma trajetória bem parecida em parte eu também fui o FRJ, ela foi o FRJ, tem uma década de diferença aqui, tá? uma década e meia de diferença aqui, é, é, mas depois foi para a Colômbia, né, com muitos trabalhos nessa área, né? de novo, o currículo dela está disponível, muita coisa bacana, temas que estão no nosso debate cotidiano. Então, Cecília vai fazer a apresentação e depois a gente transforma isso num um bate-papo. Tá bom, Cecília. Muito obrigado, pela gentileza. Cecília hoje ela foi, trabalhou na IPGEA, na Escola de Pagradação em Economia da Fundação Getulio Vargas, muitos anos, né? E hoje ela tem um, acho que a maior parte do seu pé, né? Na, é, é como economista-chefe do antigo Banco BBM no Rio de Janeiro e com a gentileza, com agenda hiper complicada, uma gentileza imensa. Conversei com Cecília há duas semanas. Cecília, claro, né? E aqui ela está com a gente. Cecília, obrigado. Bola está com você. É, boa tarde a todo mundo. É, ótimo, ó, lindas palavras. Não sei se se faço honra tão boas palavras, mas sempre que o Marcos fala, é, me chama aqui para vir falar no INSPER, para mim é um grande prazer. Estava até preparando os slides, e fiquei lembrando quando foi a última vez que eu, que eu visitei a casa, que eu visito com bastante frequência, e foi no lançamento da Cátedra da, da Ruth Cardoso. Até olhei a, a apresentação, vi o que eu falei naquele momento. E vou trazer também, acho que tem um pouco de interseção com o que eu falei daquela vez, mas também trazer um pouco, complementar com o trabalho que eu tenho feito mais recentemente. É, eu queria compartilhar slides com vocês. É só passar? É, tudo bem, é, E quando eu conversei com o Marcos há, há duas semanas atrás, eu perguntei que, que que qual vai ser esse tema dessa palestra. Ele falou assim: ah, você pode falar da sua pesquisa, das coisas que você está trabalhando. E principalmente na parte a minha pesquisa inicial foi na parte de gênero né evoluindo aí com com é, desdobramentos no mercado de trabalho é, e hoje em dia eu tenho trabalhado também com é, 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 diversidade de uma forma mais ampla então sei que também tem o um pessoal aqui do comitê de diversidade vou trazer um estudo bem recente também sobre é, lei de cotas e efeitos de longo prazo no mercado de trabalho e um, e programas de assistência social então eu fiz aqui um pupurri de três temas que eu acho que são interessantes, que cabem dentro desse tema de diversidade, e quase todos eles tangenciam o mercado de trabalho. Então, vou começar aqui falando sobre diferenças de gênero no mercado de trabalho, com foco principalmente numa, numa evidência que está bem estabelecida dessa queda salarial que acontece após a maternidade políticas que foram pensadas, né, para é, é, para diminuir essas diferenças de gênero no mercado de trabalho, como políticas de maternidade, de licença maternidade, é, e queria trazer aqui o que que funciona, o que que não funciona, e o que que é particular ao contexto brasileiro, é, e ó, o espaço que as políticas públicas têm é, para mudar a cultura, mudar é, é, esse equilíbrio, né? Essa diferença de gênero que a gente observa no mercado de trabalho, mas não apenas elas, como também outras outras iniciativas muito baseadas aí nas iniciativas das empresas. É, no, no, na questão da diversidade, né, eu, eu, eu gosto de dizer né, que todas as características observáveis que a gente tem, né, gênero, raça, idade, né, elas podem ser bases para alguma discriminação é, no mercado de trabalho, no mercado educacional, e a raça é uma delas. Obviamente, os contextos são diferentes, as histórias são diferentes, mas eu acho que se, se enquadra aí também nesse, nesse tópico de diversidade. Eu vou trazer um estudo bastante recente que eu comecei a apresentar acho que há dois dias atrás então são resultados bem novos e eu acho bastante interessante e vou falar também de uma agenda de pesquisa de mobilidade social e da rede de assistência da rede de assistência né falando um pouco da principalmente do contexto brasileiro né da onde que a gente é, da onde que a gente partiu né, na construção dessa rede de proteção social, como a gente tem evoluído, onde a gente se encontra e quais são os espaços que eu vejo aqui para é, desenho de política. Então, acho que vai ser muito, como o Marcos é, descreveu, uma abordagem bem é, micro do que funciona e do que não funciona e como é que a gente coloca isso dentro do contexto é, brasileiro. Tá? Então, começando aqui com. É, diferenças de gênero, né? É, uma coisa que eu aprendi no meu doutorado é sempre que você estiver apresentando alguma coisa, você tem que motivar a sua plateia de por que, que esse tema é interessante. Para mim é super interessante, mas eu espero que seja interessante para vocês também, né? E, e uma forma de colocar isso é que a igualdade de gênero ela pode ser um objetivo é, por, si, por si só, né? é, A gente pensa aqui, né, em, em igualdade de oportunidades, de direitos, de, de obrigações. É por essa característica observável de gênero, né, é, e várias dimensões que afetam é, o que a gente observa é, na sociedade dos papéis é, diferentes que homens e mulheres têm. Que englobam pequenos pontos que são responsáveis pelo que a gente vê na sociedade. Então, políticas de direito reprodutivo, políticas de saúde, representação política, para que pautas que são importantes para alguns grupos demográficos sejam colocadas em discussão. E normas culturais, como a sociedade, como as diferentes sociedades enxergam esse balanço entre. É, o, o, o trabalho que é colocado num ambiente privado, num ambiente doméstico e num ambiente público, é, propriamente dito, do, do mercado de trabalho. Né? É, eu gosto de falar que gênero é apenas uma de várias dimensões nos quais os indivíduos é, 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 é diferem, né, em características demográficas. Então, acho que alguns alguns pontos que a gente vê de desigualdade de gênero, eles são também estendidos essa essa ideia de, do que está que gerando uma diferença baseada numa característica observável, é, com quanto que ela seja correlacionada com alguma expectativa que a gente tem sobre a produtividade daquela característica, ela se estende para outros para outras dimensões, né? É, por que isso é um tema econômico? É porque a literatura econômica também identificou que, é, que, que existe né, essa falta de representatividade por gênero, ela é, de certa forma, uma má alocação de talentos que a gente tem na nossa economia, né? Tem um estudo muito interessante que eu gosto de citar, que foi feito para os Estados Unidos e também replicado aqui para o Brasil, que mostra justamente isso, né? Se a gente olha na década de 60, na década de 70 e a distribuição é, de gênero de, de ocupações, né? Em quais ocupações as mulheres estavam inseridas? A gente tinha um fenômeno bastante evidente, né? Tinha poucas mulheres economistas, poucas mulheres engenheiras, poucas mulheres advogadas. Isso mudou drasticamente. Ao longo dos últimos 30 anos. E tem várias explicações de por que isso mudou. Né? Mas certamente essa mudança é está associada. Há uma série de mudanças culturais, reduções de barreira, é, mudanças nas percepções é, culturais, né, de qual é o papel do homem e da mulher na sociedade, também é, com relação aos, aos papéis produtivos na economia, e que isso tem, tem sido responsável por uma grande parte do crescimento econômico que a gente é, vivenciou é, nas últimas décadas. Tá? Então, a falta de representatividade ela também está associada a uma má alocação é, de talentos na nossa economia. e, uma baixa perspectiva de crescimento. Então ele é um tema econômico é, e, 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 e novamente como eu mencionei aqui, né? A ideia é que é, por que que tem essa essa falta de essa má alocação de talentos e por que que isso tem impactos em, é, em crescimento, né? É, gênero em geral correlaciona com alguma outra característica que não necessariamente é uma característica produtiva, mas ela pode se desenvolver ao longo do tempo como uma característica produtiva, né? Então a ideia aqui é que se as pessoas imaginam que as mulheres vão interromper muito a carreira ao longo da vida, a perspectiva de crescimento, de progressão da carreira delas vai ser menor. As mulheres, elas internalizam esse custo, então elas investem menos em resposta aquilo e no final das contas a gente observa uma situação em que de fato você tem o gênero correlacionado com uma característica produtiva, as mulheres com menos permanência no mercado de trabalho e com menos salário, mas por conta de uma acumulação que acontece é, ao longo da vida das pessoas, né, baseado nas percepções, nas normas culturais. É, e no final das contas, né, é, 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 sair desse equilíbrio é, é, é um objetivo, é, é, é uma tarefa difícil porque é, tem vários mecanismos aí que se reforçam, né? É, a, a desigualdade no mercado de trabalho né, é aquela história do ovo e da galinha. Né? O que, que vem primeiro? É a desigualdade no mercado de trabalho ou é a desigualdade no ambiente doméstico? Né? É, como é que você quebra essa, esse, esse ciclo em que as pessoas esperam que a mulher trabalhe mais no ambiente doméstico e menos é, no ambiente profissional? Né? É, um ponto que eu, que eu achei interessante que aconteceu né, durante a pandemia, para ilustrar esse ponto, né, é, durante a pandemia, é, Homens e mulheres já totalmente inseridos no mercado de trabalho, cada um com a sua profissão, com o seu trabalho. Vem a pandemia, todo mundo fica em casa e tem criança em casa, né? E aí o que que acontece? Tem criança em casa, alguém tem que dar aquelas horas a mais que geralmente as crianças ganhavam na escola ou que ganhavam com algum outro cuidador, né? Pelas normas culturais, as mulheres assumiram esse papel, né? É, e obviamente quem é que vai ceder? do trabalho, do ponto de vista do trabalho, geralmente é aquele é aquele é aquele membro da família que ganha menos. Então é uma desigualdade no mercado de trabalho. Né? Se o salário é melhor é menor para as mulheres no mercado de trabalho, faz todo sentido lógico que elas parem de trabalhar né? para maximizar a renda do domicílio. Então foi isso que a gente viu, né? Uma desigualdade no mercado de trabalho enfatizando e reforçando ainda mais uma desigualdade no ambiente doméstico, né? que novamente reforça uma desigualdade no mercado de trabalho. Então, quebrar esse ciclo, no final das contas, vai envolver uma política que é bastante complexa, que precisa combater é, e atacar né, essas várias dimensões é, que são responsáveis por essa retirada de barreiras para que as mulheres possam ocupar é, esses espaços. Tá? É, Onde nós estamos hoje? Né? Eu acho que é importante reconhecer que a gente, a gente observou nas últimas décadas progressos enormes. Né? É, como eu mencionei, né, em termos de escolha, escolhas ocupacionais, hoje a gente tem é, mulheres escolhendo profissões que são que eram tradicionalmente é, associadas a homens, né? Então você tem é, redução da fecundidade, do tempo, da escolha ótima do tempo quando as, as mulheres vão ter filhos, dado que isso causa uma interrupção no mercado de trabalho. A gente viu as mulheres escolhendo ocupações parecidas com os homens, mas também é, é, aumentando o nível de escolaridade, quer dizer uma redução grande dessa barreira e que que que, tinha, que que gerava diferenças observáveis em, em atributos é, produtivos entre homens e mulheres. Então, esse estudo da, da Golden, Katz e Kuziemko, o que esses dois painéis estão mostrando, eu acho que não dá para vocês verem muito bem, é que primeiro, né, quando você compara a, a, a razão, né, de homens com com ensino superior, com college degree para as mulheres, isso era muito alto. É, é, há 30, 40 anos atrás, e depois isso cai. Né? Então, hoje a gente tem. Quer dizer, é equivocado dizer que a diferença salarial acontece porque, de fato, homens e mulheres têm níveis educacionais diferentes ou escolhem profissões diferentes. Muito pelo contrário, isso, isso já é página virada. Também. É, não é correto dizer que é, homens e mulheres têm tiram notas diferentes, né, em termos de produtividade, ou fazem cursos que são muito diferentes dos homens. Também não é verdade. Hoje em dia a gente tem uma convergência. As mulheres fazem os mesmos tipos de curso, tiram até notas mais altas dos, do que os homens, e não é essa essa característica. A gente já viu uma convergência muito grande, né? Mas, ainda assim, quando a gente olha para os dados, né, apesar de ter, a gente ter visto convergência em várias é, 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 características produtivas, quando a gente olha para os dados, a gente ainda vê alguns desbalanceamentos. Né, e é por isso que eu quero trazer. O que, que falta aqui para a gente entender e buscar essa convergência de gênero no mercado de trabalho? Né? Eu acho que um primeiro ponto que é super importante nesse fomento, à agenda de igualdade de gênero, de diversidade, é a trazer as estatísticas. Né? É, acho que é trazer as estatísticas, é, o que, que a gente tem de convergência, onde a gente se encontra, é muito importante. As Nações Unidas elas estabeleceram né, essa igualdade de gênero como um objetivo de desenvolvimento sustentável em 2015. E, em resposta a essa ação da ONU, vários países começaram a se organizar para também é, catalogar sistematicamente as estatísticas de gênero tá? então o IBGE começou a fazer isso em 2018, é, quando ele, ele fez a primeira publicação das estatísticas de gênero com as, com as bases públicas. Né? Então, aqui um. um um órgão público tomando aí essa, essa iniciativa essa liderança de mostrar é, como que a gente se encontra e como a gente tem evoluído ao longo do tempo e só para caracterizar aqui né que que no final das contas apesar de toda essa convergência que a gente observou nas últimas décadas a gente ainda tem é, muitas diferenças é, é, de gênero em diversos indicadores tá aquele primeiro painel ali ele mostra é, estatísticas relacionadas ao mercado de trabalho. Então, ainda hoje, a participação das mulheres no mercado de trabalho relativa aos homens é menor. Tá? Mudou? Aumentou ao longo do tempo? Sim, mas ainda é menor. Um, um fenômeno que também é bastante robusto, que não mudou ao longo do tempo, existe em todos os anos, em todos os países. Mulheres com criança. Tem uma taxa de participação menor do que mulheres sem criança. Tá? E é aqui que eu vou focar um pouquinho e dizer dessa questão da maternidade, como ela é importante para explicar várias diferenças que a gente vê no mercado de trabalho. né? É, com relação à educação, as mulheres, ali é aliam um dado de frequência que o IBGE gosta de, é, de divulgar, mas é, acho que faz eco aquelas outras estatísticas que eu mostrei para vocês. né? A educação hoje em dia não é um driver dessa diferença. As mulheres já atingiram níveis educacionais parecidos com os dos homens. Mas a gente ainda tem um hiato enorme na vida pública e na tomada de decisão, isso ainda persiste no Brasil. E uma questão também bastante importante com relação à evolução de como a gente é, tem tratado da saúde reprodutiva no Brasil, com relação a, a, a políticas de planejamento familiar e com relação também acho que um tema super quente sobre é, interrupção da gravidez e o direito ao aborto, né? É, a gente em, em perspectiva comparada, né, a, a, as estatísticas do Brasil com relação à taxa de fecundidade de é, adolescentes é é, chama bastante atenção. Né? Então, a gente tem aqui muita variação regional é, no direito é, reprodutivo das, das mulheres no Brasil. É, a taxa de fecundidade chega a 84 por mil no norte, né? no nordeste, 65, no sudeste, 49. Né? Nos Estados Unidos, vocês sabem mais ou menos quanto que é? 15, 17. Então, esse é um hiato importante que a gente tem aqui, e, novamente, queremos falar de igualdade de gênero no mercado de trabalho, a gente não pode esquecer todas as outras desigualdades que afetam a decisão de participação no mercado de trabalho. Então, o que a gente pode fazer, o que está aí na mesa para a gente discutir? A questão de diferenças em características observáveis, em preferências, em atributos, isso até pode, é, é, pode ter um papel é, relevante, né? mas eu acho que um ponto importante aqui é reconhecer que essas diferenças em preferências e atributos, elas existem expostas, né? Elas são construídas ao longo da vida de acordo com uma percepção é, que a sociedade tem sobre os diferentes papéis de homens e mulheres na sociedade e tem um espaço aqui que de, de, de evolução dessas que eu chamo de normas sociais e de identidades de gênero pensando o papel de cada gênero, né? É, e de forma mais importante que eu vou abordar aqui essas questões relacionadas a esfera pública e a esfera privada. Não dá para a gente falar de desigualdade no mercado de trabalho se a gente não fala de desigualdade no ambiente doméstico. São duas esferas que se retroalimentam, né? No Brasil, eu acho que a gente está num ponto em que a gente, assim como os países desenvolvidos, já fechou vários hiatos, de, de escolaridade, de acesso, mas é muito importante aumentar a, a consciência, a divulgação das estatísticas e a evolução disso ao longo do tempo. É, a estatística, eu acho que é o que a gente chama de é, prima face, a evidência primeira que a gente olha, ela pode não dizer muita coisa, mas ela dá ali o status quo. O segundo ponto é, é o que, que explica essa estatística, e que tipo de política a gente pode fazer para mudar essa estatística, tá? É, e aqui eu vou focar é, em, em do, dois agentes aqui de mudança possíveis. Primeiro é o Estado, tipos de reforma que podem ser feitas para é, é, para fomentar mais igualdade de gênero e também é, um limite que existe aqui em políticas públicas para fomentar a igualdade de gênero e como existe também um papel das empresas é, tendo um papel de liderança aqui para essas melhores práticas, tá? Então, vou começar aqui. O que eu acho que é um ponto importante que precisa ser discutido para atacar essa diferença de gênero que a gente ainda observa no mercado de trabalho? Então, esse é um estudo muito importante, que teve uma repercussão enorme sobre o efeito de crianças nos desfechos de mercado de trabalho. É, das mulheres, tá? Obviamente é, essa evidência já estava aí, né? Mulheres com e sem filhos e como isso é, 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 impacta os resultados no mercado de trabalho. Eu mostrei uma estatística, né? Eu mostrei para vocês que a taxa de participação de mulheres com filhos é, é menor do que é, de mulheres sem filhos, né? É, mas o que esse artigo ele faz, que eu acho interessante, é sistematizar isso é, de uma forma bastante consistente. É, usando uma riqueza de dados que a gente consegue olhar, né, é, o tempo em que a gente começa a ver essa divergência de trajetórias entre homens e mulheres é, e catalogar isso também como um fenômeno que não é específico a um determinado país, ele é um fenômeno que acontece em todos os países, nas diferentes economias, com diferentes culturas, em diferentes períodos do tempo. Então, um fenômeno que eu diria assim muito robusto, né. É, então, que esse, que esse estudo ele mostra, né? Isso aqui é o que a gente chama em economia de uma análise de eventos. O evento aqui é o nascimento de um filho, né? Então a gente está olhando antes do nascimento do filho e depois do nascimento do filho, né? Então antes do nascimento do filho, homens e mulheres são iguais, são iguais gente, em sua trajetória profissional. Mas quando tem o nascimento do filho, que é o zero ali, a gente começa a observar trajetórias muito divergentes entre homens e mulheres. Ali a gente está vendo é, salário Aqui a gente está vendo em horas trabalhadas, aqui a gente está vendo taxa de participação e aqui é uma menor progressão condicional a estar no mercado de trabalho, tá? É, isso existe? Esse foi um estudo bastante detalhado feito para a Dinamarca, mas esse, o autor, os autores, eles estenderam isso para vários outros países, né? Então aqui a gente tem eu, que eu acho interessante, né? mesmo os países que a gente é, acredita que tem uma enorme convergência de normas culturais, né? a gente tem também uma penalidade de, de, de salário é, depois da maternidade. Por isso que eu digo que essa desigualdade de gênero ela é um fenômeno muito robusto, não é só cultura que explica isso. Né? É, e uh, esse aqui é para os Estados Unidos e o que, se eu não me engano, também é a mesma coisa. Né? Então a gente vê né, que é, esse evento do nascimento é, de um filho é que causa essa divergência aí bastante grande. É, eu repliquei esse, esse mesmo estudo com dados dos Estados Unidos, é, e eu acho que a gente acrescenta aí nesse, nessa, nessa documentação desse fenômeno, mas a gente usa dados dos Estados Unidos com informação das firmas. Então a gente tenta entender nesse, nesse estudo é, se tem algum corte ou alguma coisa, alguma característica das firmas que fizesse essa penalidade e ir embora. Né? É, então a gente replica aqui os mesmos os mesmos achados, né, no sentido de que é, a trajetória antes do nascimento dos filhos entre homens e mulheres é igual depois, você tem uma penalidade. Isso vale para é, salários, emprego, é, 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 emprego condicional a estar tá trabalhando é, e estar tá trabalhando antes do, do nascimento. A gente faz uma restrição ali de amostra. Então, aqui nos Estados Unidos também, acho que a gente documenta eu diria que esse slide aqui ele é consistente com o que eu te mostrei, mostrei para vocês anteriormente. E o que a gente faz além disso, né? É tentar entender se tem alguma característica é, das firmas, né, ou características observáveis que poderiam é, diminuir essa penalidade, né? E já antecipo aqui para vocês que na verdade o resultado desse artigo ele é um tanto quanto frustrante no sentido que para qualquer corte que a gente é, pegue nesses dados até para Firmas é, em que você tem maior participação das mulheres, a gente ainda observa essa, essa penalidade. Então, o que a gente faz aqui é separar isso por características, né? e ver se, se esse diferencial ele some em algum desses cortes desses dados. É, então aqui um, um primeiro é por nível educacional. Então a, a, uma comparação aqui que vocês podem fazer é o vermelho com o amarelo, né? é, pessoas com, com nível educacional mais alto, ensino universitário. E a gente observa que mesmo para homens e mulheres com ensino universitário, você tem essa penalidade, quer dizer o nível educacional ele não é capaz de é, insular né, as, as pessoas dessa penalidade é, da maternidade. É, a gente também, é, olha, se, é, se essa penalidade tem a ver com a forma como os trabalhadores escolhem as empresas. Existem empresas que são mais, que podem ter políticas que são é, mais favoráveis à permanência das mulheres. Então, no painel B a gente inclui o que a gente chama desse efeito fixo de firma e também essa penalidade ela até é, aumenta. É, a gente olha para é, firmas que têm maior proporção de mulheres vis-à-vis -vis menor proporções de mulheres, aqui pensando num ambiente corporativo né, que fomenta um pouco mais de flexibilidade, igualdade de gênero nas promoções, a gente também acha que essa penalidade ela é a mesma. E a gente também olha se uh, um, um chefe, né, mulher ou um chefe homem, se a gente vê alguma diferença aqui nesse corte a gente também não vê, né? Então eu acho que ele é um, é, ele mostra que é, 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 a ação aqui ela precisa ser é, melhor entendida aqui nessas responsabilidades diferentes que acontecem entre os gêneros após a maternidade, que não necessariamente essas políticas é, é, de firma vão conseguir resolver, né? E eu acho que chega a essa a essa a essa intuição, né, de que cultura no final das contas vai ser bastante importante, né? É, e, e por fim, eu achei esse resultado também bastante chocante né? a gente perguntou assim será que tem a ver com o diferencial de salário no mercado de trabalho, que essa escolha de quem abre mão da carreira, tem a ver com quem ganha mais ou quem ganha menos antes do nascimento da criança? Então a gente fez um corte aqui também falando assim não vamos ver a mulher num casal né? se a mulher ganha mais, talvez ela fique mais, né? E, e, e o homem é que saia para cuidar das crianças, né? E, e não é isso que a gente observa também. Na verdade, a gente observa que é, aqui vocês podem olhar para a bolinha vermelha e para a bolinha amarela. Esse é o casal, né? O casal no qual a mulher ganha mais do que o homem. E mesmo nesse caso, né? As pessoas fazem, as famílias fazem essa opção. O homem continua trabalhando, e ele tem uma progressão de salário. As mulheres param de trabalhar, mesmo nas famílias em que a mulher ganhava mais do que o homem, tá? Reforçando aqui, né, essa importância das normas dentro do ambiente privado, né? Que nem a, a, o ambiente corporativo mais equitativo está sendo capaz de quebrar esse, esse ciclo, né? A gente fez também para o Brasil, né? Para mostrar que isso também é um fenômeno que a gente observa no Brasil. Então aqui a gente está olhando isso aqui não é nascimento do filho. Isso aqui é nascimento do filho condicional. Você está trabalhando, então a gente observa isso nos dados de mercado de trabalho para quem tira a licença maternidade, e a gente observa uma queda enorme no emprego das mulheres após a maternidade, tá? Então, se você tinha 100 mulheres trabalhando no nascimento do filho, 32 ou 41 não vão estar tá mais trabalhando um ano após o nascimento do filho. E não é isso que não é uma questão. Isso se recupera. Né? Na verdade, isso só piora ao longo do tempo. E daquelas 100 mulheres, é, 39 não vão estar trabalhando 48 meses depois do nascimento do filho. Tá? É, então, é, a gente observa esse fenômeno também no Brasil. A gente também observa não só a queda da participação, como a queda do salário. Tá? É, e um fenômeno que é ainda mais perverso para as mulheres de baixa escolaridade, tá? Obviamente, escolaridade mais alta, é, que a gente pode fazer um argumento, né? É um capital humano mais específico, é bom para firme para os trabalhadores que essas mulheres continuem trabalhando e para elas a penalidade é menor, elas, elas se sustentam mais. Para essas outras trabalhadoras, altamente substituíveis, muito difícil voltar. Tá? Então, o primeiro ponto aqui, né? Então, acho que ficou bem documentado que maternidade é uma questão. Se a gente quer falar de igualdade de gênero, temos que falar de maternidade, de nascimento de filho e de políticas que estão relacionadas a, a, a diminuir essas diferenças que acontecem depois do nascimento do filho. Tá? Por que, que a gente acha que tem que ter essa maior participação das mulheres no mercado de trabalho? Eu já mencionei ali que tem essa, não tem nenhum motivo para a gente acreditar que homens e mulheres são diferentes em atributos produtivos. E, e um outro argumento que eu, que eu gosto de fazer aqui. Né, é que a permanência das mulheres é bom para todos, é bom para a firma também, né? As empresas elas fazem investimentos nas pessoas e quando uma mulher sai do mercado de trabalho ela perde todo aquele investimento que foi feito, né? Então é bom para a economia também. Então é, a maternidade é uma razão importante para explicar essas, essas divergências e políticas de licença maternidade, né? É, se as mulheres só querem um tempinho para parar, para voltar, políticas de licença maternidade podem fazer uma parte desse papel. Tá? elas é, quando elas foram pensadas elas foram pensadas com esse objetivo ajudar se a gente tem normas culturais em que as mulheres são responsáveis pelos primeiros cuidados com os filhos. Então, uma política de licença pode fazer com que as mulheres tirem esse tempo e depois elas voltem para o mercado de trabalho. Além disso, né, tem efeitos de, de alocação da economia, mas tem efeitos em saúde. Então, a, a licença-maternidade ela afeta a economia de vários, em vários aspectos. Afeta a alocação de talento, afeta a saúde da população, né? então, é, é, aumenta aí o bem-estar das crianças, redução de estresse materno, é, melhores de indicadores de saúde né e do ponto de vista também aqui econômico é ganhos de continuação então parecia dizer assim não tudo bem então licença maternidade é positivo né fiz todo o argumento de que é positivo depende tá depende então a, a literatura internacional acha alguns efeitos mistos né então é, certamente existem efeitos positivos quando a licença é curta, né? ela é uma interrupção temporária, né? É, mas quando a licença é muito grande, pode ser ruim. E em que sentido? Né? Obviamente vai ter trade-offs. Pode ser ótimo para a criança, mas do ponto de vista de mercado de trabalho, aquele capital humano específico, aquele investimento que as firmas fizeram nos trabalhadores, isso vai se perder quanto mais tempo a mulher está afastada do mercado de trabalho. Então se de um lado, licença maternidade é positivo, né, para diminuir a desigualdade no mercado de trabalho, de outro, o desenho, né, o tempo, ele é crucial, não dá para a gente só pensar monotonicamente em aumento de licença, tá? E os contextos, né, quando a gente fala das diferenças entre os países, né, por que a gente tem um, um gap salarial maior num país vis-à-vis -vis outro país, as políticas também são muito diferentes, né? É pago não pago, se, se a mulher tem que tirar ou não tem que tirar. Uma vez eu apresentei um paper sobre licença-maternidade fora e, e um comentário muito interessante que eu, que eu, que eu tive é que o take-up da licença no Brasil ela é 100%, porque o judiciário reconhece como um direito que você não pode abrir mão. Né? Então, não cabe a mulher escolher se ela quer tirar ou não quer tirar a licença. Né, que é que tem argumentos prós e contras, né? Você pode estar num casal em que a mulher não quer tirar e o homem pode tirar, que você tem um diferencial de salário que vale mais a pena para a mulher continuar trabalhando. Então a gente tem essas diferenças que são importantes considerar os contextos diferentes dos países, né? É, o tempo da licença, as nossas instituições de mercado de trabalho. Tem uma discussão enorme nessa literatura de licença maternidade se é bom ou ruim para a firma, porque se de um lado né? É, você pode perder aquele investimento de capital humano específico, de outro, se a mulher está afastada, a firma vai ter que substituir aquele trabalhador. Então, não dá para a gente ignorar que tem, pode ter um custo. Né? E a literatura também mostra que tem dois efeitos aqui. Mercados de trabalho que são muito rígidos, pouco flexíveis, têm custo. Né? Mercados de trabalho que são flexíveis, em que as firmas conseguem substituir o trabalhador que tira a licença. O custo é muito baixo. Então todas essas políticas, elas também, elas também é, interagem com as nossas instituições de mercado de trabalho, tá? É, o que a gente faz aqui nesse artigo, tá? A gente tenta entender se a gente está num ponto em que aumentar a licença poderia ser positivo para as mulheres, né? Positivo no sentido de uma dimensão aqui muito específica. Será que se a gente desse seis meses ao invés de quatro meses, eram esses dois meses que as mulheres estavam precisando para ficar mais tempo e voltar para o mercado de trabalho, em vez de simplesmente sair de uma vez do mercado de trabalho. Então, a gente faz isso olhando essa extensão da política de licença para empresas que adotam uma empresa cidadã, tá? que é, de certa forma, um benefício fiscal que as empresas recebem para aumentar esse período de licença. Tá? Qual é a nossa estratégia, tá? Comparar pessoas na mesma empresa tirando a licença antes e depois da adoção da empresa cidadã, tá? O que que a gente acha? A gente acha consistente com a política, né? Então o que que é esse zero aqui? É a diferença antes e depois na mesma empresa, né? Mulheres antes da extensão, depois da licença, né? Então, o que acontece em termos de emprego? Elas são iguaizinhas, né? antes do nascimento do filho. Então, isso aqui é uma diferença. Tá? Quando você tem o período de extensão de quatro para seis meses, aumenta a permanência. Porque você tinha um pessoal que já saía logo depois que acabava a licença. Os quatro meses já saía. Então, relativo às pessoas que ficam por seis meses, aumenta a permanência. Mas ela não é uma permanência duradoura. Logo depois que acaba o período de licença... As mulheres saem novamente, tá? Então o que isso indica, tá? Significa que licença, extensão de licença, não é importante, pode ser, mas no nosso contexto, né, em que talvez essas mulheres, principalmente pelo nível educacional, a licença não vai resolver quem vai ficar com a criança depois de seis meses, né? Então a política de licença maternidade, talvez ela tenha que ser complementada com outras políticas, com políticas de creche, né? É, então aqui eu acho que o ponto que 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 eu gosto de fazer é que não necessariamente né tem uma discussão grande aqui no Brasil sobre aumentar a licença maternidade sempre a mesma discussão né vamos aumentar de quatro para seis meses eu acho que o que está faltando aqui é uma discussão vamos incluir a licença paternidade né como a gente considera a licença maternidade eu acho que essa é uma política muito importante porque ela mexe é, nessas normas culturais no brasil né a mulher tem direito a quatro meses de licença que é obrigatória né o homem tem direito a cinco dias. cinco dias cinco dias cinco dias na extensão da empresa cidadã a licença passou de quatro meses para seis meses para as mulheres e para o homem passou para quanto 20 dias tá então a discussão aqui ela precisa, acho que no Brasil ela precisa começar a evoluir para quebrar algumas desigualdades que existem no ambiente doméstico, né? Porque a gente vê que só uma política que vai estar atuando na frente do mercado de trabalho não vai resolver essa questão. É E tem alguns resultados interessantes, tem, é, mas acho que no interesse do tempo eu, eu não vou conseguir dizer, mas é, tem alguns estudos que olham para a extensão de licença-paternidade, e não necessariamente o efeito é positivo. Tá? É, tem um estudo que eu acho surpreendente, que é a extensão da licença-maternidade aumentou a quantidade de divórcios. Né? Aí você pensa, tem algum efeito aí acontecendo. Mas a segunda extensão já não teve tanto efeito, porque as pessoas já se acostumaram né? todo mundo vai tirar a licença. É, mas eu acho que é um caminho aí que, que a gente tem que é, começar a discutir. No Brasil, o que me chama muita atenção é a questão da gente sempre estar falando da ampliação da licença maternidade e pouquíssima discussão sobre a licença paternidade. É, mas obviamente tem muitos, muitos, uh, uh, muitas discussões aqui no Brasil quando eu, eu, a gente fala dessa questão. Tem que ser mandatória, tem que ser obrigatória ou tem que ser voluntária, né? A pessoa que tem que escolher se ela quer tirar a licença ou não quer tirar. Tem, nesse, nesse estudo que a gente fez né a, a licença cidadã por exemplo ela é voluntária né então se você quer tirar mais dois meses você sinaliza para a empresa fala assim eu quero tirar mais dois meses não é obrigatório e o que a gente encontrou é que o take up é baixo é em torno de 40% então volta um pouco essa discussão né será que a gente também quer flexibilizar e deixar a cargo das pessoas tirarem Vão ter exemplos distintos, né? vão ter mulheres que vão querer tirar e mulheres que não vão querer tirar. Tá, mas, enfim, mas, enfim, acho que fica esse questionamento e coisas que a gente precisa entender um pouco melhor do nosso contexto aqui no Brasil. Tá? É, e aqui, né, é só acrescentar mais lenha nessa fogueira: é, tem essa discussão do tamanho da licença, tem essa discussão se ela tem que ser obrigatória ou não. Eu falei aqui bastante dessa necessidade da de gente começar a discutir as licenças parentais, né? E um ponto que eu acho muito importante, né, é sobre as nossas instituições de mercado de trabalho, é, essas políticas elas podem ter custos no mercado de trabalho muito rígido e por fim, a, também faz parte das nossas instituições de mercado de trabalho, é, a, a, estão relacionadas ao nível de informalidade. Então, é, políticas de licença maternidade que incidem sobre o mercado formal não dão conta de um monte de pessoas que têm filhos e não tem a carteira assinada. Né? Então é, acho que aqui a gente tem que discutir não só a licença maternidade, como também é, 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 políticas é, de creche. E principalmente é, arranjos também dentro das firmas. Né? Cultura é importante, né? é, quem busca os filhos é importante, até que horas vão as reuniões, que tipo de flexibilidade você tem no ambiente de trabalho. Tudo isso uh, uh, muda, né? é importante para definir essas normas culturais, que caminham muito lentamente, mas que tem aqui também um papel das empresas é, é, nessa evolução. Eu tenho mais dez minutos, certo? Então, eu vou falar, é, eu vou falar dois pontos que, é, rapidamente. Não vou apresentar o, o artigo de, de política de ação afirmativa, mas ele é bastante é, novo. Né? A gente começou a apresentar ele há dois dias. Ape eu acho que ele se insere aqui nesse tema de diversidade, é, pensando também em outras políticas né, para aumentar a diversidade é, é, no mercado de trabalho. Gênero é uma dimensão, raça é uma outra dimensão. Então, nesse estudo aqui, a pergunta, o ponto de partida aqui para é, a gente foi: a gente tem já uma experiência grande né, no Brasil com a lei de cotas, a gente entende que aumenta a diversidade do corpo estudantil. estudantil mas o que a gente quer mesmo, né, é que esses efeitos sejam persistentes, que se manifestem no mercado de trabalho e que as pessoas que vão é, entram via lei de cotas e política de ação afirmativa consigam empregos é, que paguem tão bem quanto o emprego das pessoas que não, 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 não são sujeitas à ação afirmativa e que, ao longo do tempo, a gente vai diminuindo as nossas desigualdades raciais também. Então essa foi uma pergunta que a gente fez. É, é, tem um buraco na literatura no sentido de que os efeitos de longo prazo dessa política estavam ainda para ser avaliados, dado que a política de cotas é relativamente recente. E o que a gente faz aqui é olhar para uma universidade pioneira, que foi a Universidade do Rio de Janeiro, do Estado do Rio de Janeiro. E um ponto que eu acho importante aqui, novamente, acho que a gente tem que sempre pensar. Nos contextos, a validade externa, se isso é generalizável, se isso é um resultado local. Eu acho que, no final das contas, o resultado desse, desse artigo é um resultado local pelos seguintes motivos. Primeiro, a gente não está falando de todas as universidades, a gente está falando de uma universidade de elite. Tá? Segundo, é é uma política que a gente chama de larga escala, não foi uma pessoa que entrou via lei de cotas ou não, isso mudou a estrutura da universidade, mudou a composição da turma e que abre espaço para mecanismos distintos que não é só conseguir um diploma universitário ou não. Tem um mecanismo distinto que é quem são os seus colegas, quem é a sua turma e como que eles te ajudam a progredir no mercado de trabalho. Por que que estar num contexto de elite é importante? Porque a gente documenta nesse artigo que a ação afirmativa não mudou a chance de uma pessoa conseguir um diploma universitário. Porque é tão elite que mesmo as pessoas que entram por ação afirmativa passariam para outra universidade. Tá? Então, o mecanismo aqui não é um mecanismo de conseguir um diploma universitário. É um mecanismo de mudança de composição da sua turma. Tá? É, e a vantagem que a gente tem aqui. É que a gente consegue vincular os dados da UERJ com dados de mercado de trabalho e fazer esse acompanhamento longitudinal. Tá? O que a gente acha? É, vou falar brevemente, aí a, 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 a gente pode discutir um pouco mais é, é, no espaço para perguntas. Né? A gente acha, obviamente, né, que é, usando essa estratégia de RDD. Né, que quem qualifica ganha um salário maior do que quem não qualifica. Nada acontece aqui antes das políticas de ação afirmativa e para quem passa é, no track geral, mas esse efeito vai embora 10 a 13 anos depois, tá? e salário. Por que que vai embora? E aqui eu acho que tem um ponto importante, né? Além de documentar, a gente tem que entender quais são os mecanismos, né? Então, como é que a ação afirmativa funciona? Por que, que ele, ele diminui a desigualdade? A gente falou aqui um mecanismo. Um mecanismo é que a pessoa tem acesso ao diploma universitário. A gente sabe que tem um gap salarial por nível educacional. Mas tem vários outros mecanismos acontecendo. Um deles são os seus colegas de turma. E isso mudou drasticamente. O que, que a gente documenta? Um outro efeito: né? isso aqui é um efeito geral para. Os top enrollees. O que são esses stop enrollees? São pessoas que, é, que passariam independente da cota. tá? Eles estão lá nos, no, na, nas maiores notas do vestibular. Para eles também a gente observa uma queda salarial. Tá? Para os top enrollees. E não está muito relacionado aqui a característica da firma. Qual é o mecanismo? Tá? O mecanismo não é se a pessoa obtém um diploma não é a gente é, documenta que mesmo quem não passa na política de ação afirmativa da UERJ faz outra universidade então não é o diploma universitário o mecanismo é os seus contatos tá então a, o seu network é muito importante o seu salário sobe porque você vai arrumar um emprego numa firma que empregava uma pessoa da UERJ. É o seu seu network, né? É, o network, ele não é estático, ele muda ao longo do tempo. O network que você faz na sua faculdade é um possível network, mas você faz vários networks ao longo da vida, né? E o motivo pelo qual isso some é porque outros contatos vão se tornando importantes na vida das pessoas ao longo da vida, da trajetória profissional, né? É, então a gente documenta, né, que é, isso aqui aumenta seis a nove anos, mas isso cai de novo, 13 anos para frente. Tá? É, e ressaltando aqui, né, muito importante é olhar para os mecanismos, né, onde a gente espera uma política estar tá fazendo efeito. Aqui a gente documenta que é, esse valor do ensino universitário tem a ver com as pessoas com quem você interage, os empregos que você arruma, é, e que pensar na longevidade né, desses efeitos das políticas afirmativas podem não só parar em cotas na universidade, né, que essa rede de contatos de uma forma mais ampla, não só na universidade, mas também é, no ensino fundamental, ensino médio, durante o mercado de trabalho, esses laços eles são muito importantes para sustentar esses ganhos de você aumentar a diversidade aqui a gente está vendo no caso do ambiente universitário. Eu ia falar de Auxílio Brasil, mas eu vou só fazer um ponto do Auxílio Brasil, tá? Que, que, que esse realmente não dá para deixar passar. Tá, então eu vou falar rapidamente de, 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 é, da diversidade né? e como o papel da, da rede de proteção social ela pode aumentar a mobilidade social também contribuindo para a diversidade. né? É, o que, eu, o que eu queria só qualificar aqui é que a gente já sabe, a gente já construiu uma evidência enorme é bem documentada bem embasada da importância da rede de proteção social dos programas de transferência de renda e em particular existe uma literatura enorme no Bolsa Família documentando como ele foi responsável por diversos avanços que a gente viu de níveis educacionais que não tem um impacto muito grande no mercado de trabalho então o ponto de partida né para qualquer reformulação de programa social tem que reconhecer que o Bolsa Família foi um programa de muito sucesso existe uma literatura enorme que já aponta para isso né? e que qualquer mudança no programa qualquer mudança no programa tem que ser variações incrementais de tudo que já foi feito tá? então a pergunta que eu que eu coloco aqui é quando a gente quer reformular um programa social o que a gente tem que perguntar se ele é um programa muito vitorioso a gente tem que pensar tem alguma condicionalidade que a gente pode arrumar para aumentar a. a a eficácia de um programa, principalmente porque a gente parte de um ponto em que as transferências eram muito pequenas. Né? Quais são os mecanismos? Aí é o que eu volto nesse ponto. Né? Onde que ele está atuando? Ele tá, as pessoas estão comprando comida? As pessoas estão frequentando a escola? Né? É, onde que ele está atuando? As, as, as crianças estão mais saudáveis? Mais saudáveis em que idade? Com cinco anos? Com 10 anos? Né? O horizonte importa. Se a idade importa, quando que é o tempo ótimo da gente intervir, é com 10 anos ou é com enquanto a criança ainda está sendo tá na barriga da mãe, né? É, será que a gente consegue? Será que aumentar a transferência necessariamente vai melhorar é, os resultados do programa, tá? E eu falo disso porque o programa o Auxílio Brasil, no final das contas, mexeu muito em todas essas perguntas aqui, né? Mudou a condicionalidade. Para quem, como que ele opera, né? Quem que ele serve? Se ele serve criança, se ele serve adulto, né? Se ele aumentou muito a transferência, ele aumentou muito a transferência. Então ele mudou em quase, mudou tudo quase, né? São quatro perguntas que eu acho que são relevantes aqui. É, aí eu ia só fazer um ponto aqui também de uma pesquisa que eu tinha feito, mostrando que para essa essa, essa terceira pergunta aqui é muito importante. Quem que a gente quer priorizar, né, num programa de assistência? Né, obviamente pobreza, ela afeta é, as pessoas independentes de idade, mas o retorno ao investimento que é feito numa criança é muito mais alto do que um retorno no investimento que é feito para uma pessoa mais velha. Então, se o programa social ele tem o objetivo de não só combater a pobreza, mas ele tem alguma engrenagem que aumenta a mobilidade social, a gente precisa dar mais transferência para crianças, tá? Que é o que a gente faz aqui: a gente é, junta é, uma grande base de dados administrativos do Bolsa Família, das folhas de pagamento, é, vincula com a certidão de nascimento para documentar que transferências que acontecem tão cedo quanto a gestação têm impacto na vida das crianças. Né? Então, a, a transferência para gestante também é muito importante. É, a gente acha efeitos é, é, em alguns indicadores de, de saúde, como por exemplo é, redução de uh, incidência é, de pré-termo, tá? E o que a gente observou, né, no, do último ponto ali, né, durante uh, a pandemia, a gente observou um aumento muito grande das transferências que foram feitas aos programas. Então, o programa mudou em duas dimensões importantes: a quantidade de dinheiro aumentou muito. É, e teve uma reformulação em quem, é, em quem é servido pelo programa. E eu diria que, entre todas as re reformulações, a principal delas foi essa, esse marketing do valor mínimo, né? o marketing do valor mínimo de 600 reais, é, que estimulou essa declaração unipessoal das famílias e deixou de tornar o programa focalizado nas crianças. Tá? Como é que a gente vê isso? O Bolsa Família ele era um programa que é focado, né? Então essa aqui é a linha vermelha do Bolsa Família, ele incide onde a pobreza está, que é nível de pobreza. Quanto mais pobre, maior a incidência do Bolsa Família. O outro que eu coloquei aqui para comparar, se eu não me engano, é o BPC. Tá? Então o Bolsa Família, 77% dele é pago no terço inferior do BPC, 42%. Então ele mostra que o Bolsa Família, ele é um programa focalizado, que ele distribui mais para quem precisa. Então existe uma distribuição de pagamentos. Ninguém as famílias não recebem todos os mesmos valores. Vai ter família que vai receber 400, vai ter família que vai receber 100, tudo isso consistente com o nível de pobreza da família. Onde que a gente chegou com o Auxílio Brasil? A gente não tem mais uma distribuição de benefícios. Né? Todo mundo recebe o mínimo. Duas coisas saem daqui diretamente desse gráfico. Primeiro, não existe correlação do Auxílio Brasil com o tamanho de família. É uma distribuição degenerada. Todo mundo recebe a mesma coisa. Né? É... E. A gente não transfere mais para quem precisa. Todo mundo recebe 600 reais. Tá? Então, aqui mostra né, que tem um espaço grande para a gente evoluir aqui, em termos de políticas públicas, principalmente pensando no desenho. É, eu acho que mais interessante, em tempos de, de, de orçamento curto, pensar na eficácia das políticas do que na, é, na quantidade de dinheiro ou do orçamento. O Auxílio Brasil é um exemplo: abono salarial, BPC, salário mínimo, enfim. Vocês podem listar um monte aí, isso torna aí um prato cheio de políticas públicas que tem para a gente é, pensar e reavaliar, é, em um caminho grande aí pela frente, que não necessariamente é, envolve aumento de orçamento. Ter um tempo de perguntas aqui, deixa eu começar aqui, você vai esperar que você tenha mais tempo depois, depois do seminário. Você tem mais tempo para começar, deixar para os outros que. Né? Vamos ver aqui. Então eu sei. Mas vamos lá, deixa eu só tentar aqui pegar é, alguns pontos que a Cecília falou e fazer duas provocações. Tá? O primeiro dado, talvez surpreendente, é que independente do país, com os microdados, antes do filho não tem diferença, não tem diferença nas carreiras, homem e mulher. Esse é o dado mais surpreendente. Se fosse uma questão estritamente do gênero, num né, aspecto de mercado de trabalho em relação com a empresa, você teria também diferença antes teu filho. Ela aparece depois do filho. Se tem uma questão cultural, ela está na relação com o filho. Né, que é um primeiro ponto. E, independente de culturas que, inclusive, já têm auxílio-paternidade grandes, que já têm regras, mesmo aí essa diferença existe então aparentemente é uma questão da existência do filho e de como as famílias lidam com o filho que leva a essa diferença independente inclusive de temas como esse de essa paternidade é isso o segundo ponto que eu faço para você levantar e vou passar para aqui para o resto para fazer perguntas é houve uma convergência grande houve uma convergência grande é, é negros e brancos mercado de trabalho educação sobretudo para países como os Estados Unidos, onde não, são poucos países que têm né, esses problemas graves, como mas diferenças, mas Estados Unidos, é, homens e mulheres até cerca de o ano 2000, né? depois da desigualdade homens e mulheres, em alguns casos aparentemente não se comportaram como os demais indicadores de igualdade. O que, é que houve? Terceiro, houve uma convergência, verdade? Mas, quando a gente olha temas específicos de formação, você falou do engenheiro. O um engenheiro, um economista, né? economista. É, inclusive, a diferença nas provas de ensino médio, de português, e de matemática, dos, de ciências, né? entre homens e mulheres, em alguns países conseguiram reduzir esse gap significativamente. Esse é um gap grande em países como o Brasil, mas fica aí. Você tem um trabalho, inclusive, sobre o STEM, né? no ensino médio. É, é, em, outros, em alguns países nórdicos, Rússia. China, né, é, é, caiu bem essa diferença, mas na escolha profissional depois, aparentemente não, continua a ter mais mulheres em áreas, por exemplo, de saúde, ou mais homens em engenharia e ciências, e depois na carreira profissional também a probabilidade de uma mulher deixar uma carreira de STEM é maior do que o homem. Né? Então são esses é, é, três pontos. Surpreendentemente, é filho. Que parece difícil resolver, ter tão muita coisa e não conseguiu. O que, é que funciona, o que, é que não funciona? É, segundo, houve alguma coisa diferente? O que, é que houve essa diferença na queda da desigualdade, que estava acontecendo em vários indicadores? Homem e mulher, pós dos anos 2000, não é bem assim? E apesar de todos os indicadores de escolaridade superior, etc., a parte de STEM, pelo visto, ainda é um tema. Beleza. Vou começar de trás para frente. É. Eu obviamente foquei aqui na questão da maternidade, né? É, mas o que a gente observa no final, da ponta, no final do, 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 do o resultado do mercado de trabalho, ele é resultado de um zilhão de coisas, né? É, e aí eu, eu te devolvo essa provocação, né? Quando a gente observa aquela trajetória igual antes é porque que é um efeito causal, porque eu controlei por um monte de coisa, né? E por isso que ele fica flat, né? Você controla por um monte de efeito fixo, tem ali uma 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 é, um monte de controle. mas eu acho que levanta essa questão, né? Por que, que fica tudo igual? Porque eu estou comparando pessoas iguais, né? Então a trajetória antes fica igual mas é, as pessoas fazem escolhas profissionais diferentes, né? e, e eu acho que também nessa discussão de, de desigualdade por gênero vale a gente comparar pessoas que são iguaizinhas, né? Um engenheiro com um engenheiro, não necessariamente, né? Porque teve aquele potencial, aquela potencial engenheira que não foi engenheira, que não se tornou engenheira, né? Então essas comparações também, né? que, que enfim permite muito bem a gente falar não é porque a pessoa escolheu engenharia é válido para falar assim, é um efeito causal de filhos, mas obviamente existem várias outras escolhas que as pessoas fazem ao longo da vida, que não significa que elas estão iguaizinhas ali no momento do início dos filhos. Né? Então, o Marcos trouxe aí essa questão do STEM, tem várias pontes aí que a gente precisa ainda ver convergência, a gente viu convergência. Mulheres se tornando médicas, mulheres se tornando economistas, advogadas, a gente tem ainda pouquíssimas mulheres nas áreas tecnológicas. O Marcos estava falando dessa área esse tempo. Então, a gente tem aí também um trabalho grande de convergência nas escolhas profissionais, quer dizer, condicional a escolha profissional. Tem ali a explicação do filho, mas tem também por trás toda uma sequência de investimento que as pessoas fazem ao longo da vida, de escolhas profissionais, etc. Então, acho que isso é para dizer que a gente tem espaço para corrigir as escolhas profissionais ainda que não tem nada a ver com políticas de licença maternidade. Tem muito mais a ver com políticas que. Tentam desmistificar essa coisa, né? Matemática é para menino e não é para menina. Né? Que, que novamente, mas eu acho que tangencia aí esse ponto importante das normas culturais. Normas culturais de quem cuida das crianças e normas culturais de quem faz matemática. É, acho que tem ali um, um, um elo que é comum nesses dois pontos, mas é, em diferentes estágios da vida. É, então, acho que eu respondi a terceira pergunta, a, a primeira, né? eu acho que. É, por conta disso, né, a evidência que, que, que esse paper ficou super famoso, apesar de, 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 de ter sido documentado que mulheres com filhos. Saem do mercado de trabalho, mas justamente porque ele mostra aquele pre-trend, né? Ele, ele, ele controlou por tudo e falou assim: agora todo mundo já tinha mostrado isso, mas agora a evidência é causal, né? De fato é, é, é filho causando essa, essa, essa mudança. Então, acho que é por isso que eu gosto de focar nisso, que é uma, uma diferença que a gente ainda observa no mercado de trabalho, mesmo controlando por várias coisas, e o filho tem um papel importante. É, e, e aí, o segundo ponto ali, o que a gente vê recentemente, né? Por que, que isso ainda essa penalidade ela pode variar ao longo do tempo mas a gente ainda vê uma penalidade é, que acontece né? é, é, tiveram muitas convergências mas ainda tem algumas outras convergências para acontecer o que, que poderia fechar esse gap é um, é um grande é uma grande pergunta acho que ninguém sabe a resposta do que que fecharia esse gap e eu diria que esse gap ele é como eu falei né? ele existe em todos os países países mais avançados menos avançados qualquer período de tempo um, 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 uma pesquisadora que eu gosto bastante, que é a Cláudia Golden, eu não sei se vocês conhecem o trabalho dela, ela tem uma um estudo que mostra né, que talvez um um, um potencial lugar de avanço tem a ver justamente com a cultura das firmas e a cultura das empresas. E que a pandemia, na verdade, que foi vista né, como uma coisa que poderia ter sido muito ruim para as mulheres que ficaram em casa com as crianças, etc., ela trouxe outros arranjos no mercado de trabalho que ninguém podia nunca imaginar que fossem possíveis. Né? Que é a flexibilidade, o trabalho remoto. E isso interage com as nossas normas culturais. Né? Então, se as mulheres querem mais flexibilidade e agora a gente pode ter flexibilidade... Isso é um potencial enorme, né, que a gente tem aí para fechar esses gaps. Então, a grande questão é como é que a gente vai viver no pós-pandemia? A gente vai voltar àquela rigidez, né, àquela flexibilidade? Talvez com mais flexibilidade a gente consiga trazer um pouco mais de balanço. Então, tem espaços para para evoluir, mas é, é, existe um, um, uma questão importante que está lá para ser resolvida. Esse gap ele não fechou, né? Mais perguntas. Gino. Obrigado. É, Cecília sobre a, a questão da ação afirmativa, o seu trabalho. É, realmente deveria a gente deveria mensurar a efetividade da ação afirmativa pela igualdade de salários, porque afinal são duas, duas coisas. Primeiro que é, você está agindo apenas na ação afirmativa com uma das coisas um dos fatores que gera essas desigualdades um dois é, há tempo suficiente para avaliar o efeito de uma, uma estimativo porque a pessoa pode até ganhar menos mas pensando em um prazo mais longo cara, se você teve, deu acesso a uma pessoa que de outra de outra forma não teria acesso à faculdade você gerou um cambio tão fundamental na família Certo? Que talvez a gente não tenha visto tempo suficiente para dizer, tá bom, essa pessoa conseguiu acesso via ação afirmativa, mas provavelmente os filhos, os filhos dessa dessa família ou os irmãos dessa pessoa que teve acesso, talvez não precisarão, não menos da ação afirmativa. Então assim, se você der tempo suficiente, né, de repente o o gap vai se fechar mas então talvez a gente esteja avaliando prematuramente o impacto e aí então a minha pergunta é esse em lugares onde a ação afirmativa já tem muito mais tempo será que efetivamente aconteceu essa convergência que eu esperaria que essa convergência aconteça mas em um período muito mais longo do que apenas talvez apenas uma geração só obrigado Você tem toda a razão de dizer. É uma dimensão que a gente olhou, o mercado de trabalho. Mas eu acho que é uma dimensão relevante. Tá? Então, eu começaria falando assim, não, é, obviamente pode afetar quer dizer, a, a, o bem-estar, o diploma universitário, a, a possibilidade de um emprego com ensino superior pode afetar a saúde mental, saúde das pessoas vários outros tipos de acesso, então é, é, de fato tem, né? Então eu acho que a gente não está fazendo aqui uma análise é, geral, né, de todos os potenciais efeitos da política de ação afirmativa, mas eu acho que a gente foca aqui num ponto importante que é onde a gente a nossa intuição econômica falaria que tem que ter um efeito aqui né tem que ter um efeito do ensino superior no salário porque a gente sabe que tem prêmio salarial por diploma universitário né então se a gente está fechando esse hiato e não está vendo convergência salarial por que, que não está acontecendo então eu acho que uma parte e uma parte importante desse artigo é mostrar que a universidade ela acrescenta na vida das pessoas muito mais do que um diploma universitário muito mais do que um aprendizado essa importância de quem você convive, a gente sabe disso, né? Quem são os seus colegas na turma de graduação, na turma de mestrado te acompanham ao longo da sua vida profissional inteira, te indicam para empregos, né? Então, essa rede de contato, que é super importante, ela é construída com mais diversidade ao longo de várias etapas da vida, não só na universidade. Então, eu acho que ele chama o artigo ele é importante para reforçar esse mecanismo, mas claramente não, não é uma avaliação geral da política de cotas. É, eu, eu, eu gosto de enfatizar que ele é um resultado específico que elucida um mecanismo. Isso não significa que, em linhas gerais, a gente não vai ver aumento de salário, nem todas as universidades são a UERJ, né, É que é chamada de elite. Então, a gente tem que também qualificar esse resultado na validade dele. Ele é um contexto específico, que não necessariamente, não, acho que não generaliza para a economia como um todo, mas que, que chama atenção para um mecanismo que eu acho que é relevante. A gente não mede aqui, mas eu acho que. Esse... É... Eu acho que a gente ainda não tem tanto tempo para. Na família, em quem? Filhos, você diz? Bem-estar. Acho que sim, mas não, não, acho que a gente ainda não, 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 não viu esse, esses efeitos, ainda não documentou esses efeitos. Olhando aquele teu artigo de maternidade, né? aí você diz: olha, eu olhei para várias firmas diferentes e qualquer que fosse o tipo de firma, o efeito permaneceria praticamente inalterado. Me ocorreu assim: será que existe uma heterogeneidade do outro lado? Casais diferentes que se comportam e repartem mais, é, eu sei que é difícil você achar essa característica lá para medir isso, mas casais diferentes. Primeiro, existe heterogeneidade do outro lado, existem é, mulheres que, mesmo tendo filho, conseguem, e, e se é possível é, relacionar com características do casal. Seria, para mim, a. O rumo da investigação. Esse é um ótimo ponto. A gente não consegue fazer isso muito bem. Acho que a, a contribuição do artigo foi pegar aquela evidência né, e falar assim: vamos ver o que a firma explica, mas obviamente o que, que, que características do casal explica. A gente é muito silencioso com relação a isso. A gente só consegue falar de características do casal com quanto relacionadas ao mercado de trabalho. Então, quem ganha mais, quem ganha menos, mas qualquer outro tipo de característica. A gente não consegue é, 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 falar. Enfim. Boa tarde, Cecília. Obrigada né, pela, pela apresentação. Eu sou a prof. Grazi, do curso de computação, da área de STEM. Né? E eu primeiro queria saber se vocês fizeram outros recortes e outras análises. A gente faz parte aqui também da Comissão de Diversidade. É, em relação a gênero, que a gente pudesse ter acesso a esses dados, se a gente pode, se vocês fizeram. Mas eu tenho duas perguntas. Uma é. Você comenta que depois que as mulheres são mães, né, tem essa, essa disparidade aí. Vocês olharam para as mulheres que não foram mães, que decidiram não ser mães, para ver se mantém essa disparidade? Porque a gente talvez tenha uma correlação maior com o gênero. É, e o segundo ponto é: em relação a políticas afirmativas, né, a gente tem uma super discussão em relação a cotas. É, a gente Faria sentido a gente pensar que ela é um mecanismo que tem o seu resultado, mas que talvez em, em algum momento do processo a gente precise melhorar ou evoluir outros mecanismos, ou adicionar, não sei. É, qual a tua opinião sobre isso? Assim? Obrigada. É, então, vamos lá. Primeiro... Eu tenho, eu tenho algum, algumas estatísticas de STEM que a gente pode conversar eventualmente. É, então a gente tabulou, a gente teve é um projeto de, de desigualdade de gênero no setor STEM, e um primeiro trabalho foi documentar, que nem o IBGE, é o status quo desse setor no Brasil. É um trabalho grande, porque a classificação de STEM muda ao longo do tempo, por diferentes países, então a gente precisou fazer alguma uniformização dos códigos de ocupação, da RAIS, da PNAD. É, o que a gente acha que, é que a estatística é muito parecida para os Estados Unidos, por incrível que pareça, no Brasil, o setor STEM, em termos de Trabalhadores é muito menor do que os Estados Unidos, enfim, as economias são diferentes, mas em termos de representatividade, a gente é muito parecido e a evolução tem sido mais ou menos a mesma. Uma coisa interessante que a gente achou nesse estudo, a gente não olha só para o mercado de trabalho, mas a gente também olha para a educação, porque você tem educação STEM e você tem trabalho STEM, você pode trabalhar STEM e não ser é, da formação de STEM. A gente acha que essa perda que acontece da educação para o mercado de trabalho é muito maior entre as mulheres, então as mulheres. Fazem STEM, fazem como faculdade STEM, mas não transicionam para a firma STEM. Então, isso é uma, um, um, uma, um possível, uma possível explicação. Mas, enfim, a gente conversa, mas eu compartilho esse estudo com você. Com relação a olhar para mulheres com e sem filhos, isso é, novamente, quem é o grupo de comparação? São homens, são mulheres sem filhos, etc. Esse estudo do Cleve e coautores funcionou bem porque eles conseguem mostrar, mesmo o homem não parecendo ser o grupo de comparação ideal. Está tudo igualzinho ali no pre-trend, né? Controlei bastante, funcionou. Então, você também poderia fazer isso. Em geral, é, ter filhos é, é uma escolha, né? E isso que dificulta a inferência causal. Ela pode estar relacionada a questões de mercado de trabalho, etc. Quando a gente tem esse pre-trends mais ou menos parecido, dá uma confirmação de que a gente está tendo um efeito causal, mas em princípio poderia ser feito. Eu acho que eu já vi alguns estudos também olhando para mulheres com e sem filhos, mas o que você precisa mesmo é garantir que você tem esse, você mata esse pre-trend, que você está controlando o suficiente para você poder fazer essa comparação, porque em geral homens e mulheres são diferentes, mulheres com e sem filhos também são diferentes. E o seu último ponto... cotas, direções para cotas. É... Eu acho que tem dois pontos importantes quando eu também olhei para essa para essa para essa política de cotas no Brasil. Primeiro, a permanência no ensino superior é baixa em, em universidades públicas. É, então, falar de politização afirmativa sem bolsa de permanência é difícil, né? A, a, em geral, em geral, tá? E eu acho que principalmente porque, é, né? Quando a gente, a, o ensino superior é, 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 de certa forma, um ensino caro, né, que exige orçamento. Então, é, fechar um pouco dessas torneiras e pensar como é que está sendo a progressão desses alunos ao longo do curso, para todos, cotistas e não cotistas, é um caminho importante. É, um segundo ponto que eu também acho interessante no Cisu, né, que democratizou o acesso. Ele ainda é feito com um desenho muito ineficiente, né? As pessoas só podem escolher, mesmo cotista e não cotista, só podem escolher é, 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 duas, duas, dois cursos, né? Então é, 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 é fácil implementar um mecanismo em que, em que as pessoas consigam listar tudo e se aceito para a sua melhor escolha, revelar verdadeiramente onde eles querem ir. Então tem um espaço ali também de melhorar esse esse desenho em termos de política. É, e a permanência. Uma outra coisa que a gente achou também nesse estudo da UERJ que foi muito surpreendente, que foi o primeiro gráfico que eu acabei não mostrando, o take up, o, o quanto que é preenchido de cota na UERJ em alguns cursos é abaixo da cota. Então a UERJ tem uma dificuldade grande de preencher é, os cotistas e o, o que eles, o que a gente viu, né, é que é, a, os alunos que são e por isso que eu falo que é uma universidade elite eles têm renda mais alta, os cotistas, né? Então, o motivo pelo qual eles não preenchem é porque a, a renda é binding na decisão de preencher as cotas. Né? Então, tem toda uma discussão agora sobre diminuir ainda mais o, a, a, o critério de renda. Talvez eu não consiga preencher. Eu acho que tem um, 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 um potencial aí de incentivar mais os applications para preencher essas cotas, mesmo com critério de renda mais baixo, né? Então a gente. Quer dizer fazer chegar também, as pessoas fazerem chegar e, e, e de fato, ocuparem essas vagas que estão, estão, estão sendo destinadas. Cecília, obrigada. É, sobre o primeiro estudo da maternidade, né? Eu fiquei aqui me perguntando é, o impacto. Do trabalho do cuidado mesmo, né, nesse momento de, de avaliar gênero. Né? Então, a gente tem visto algumas pesquisas em que, não só a maternidade, mas também. É, o, o cuidado de um idoso, de uma pessoa com deficiência na família também acaba recaindo sobre as mulheres, né? E algumas discussões aí sobre isso, enquanto política pública e o que pode ser mudado ou não. Isso apareceu em algum momento na pesquisa? Ou você tem uma opinião sobre como é que políticas públicas poderiam também ajudar dessa forma de, de um olhar ainda cultural para mudar relações e mudar o, a relação de trabalho com relação ao cuidado? Dá uma resposta não muito satisfatória no sentido de que a gente faz o que, de certa forma, o que os dados permitem a gente fazer. Então, quando você fala ali de. A gente sabe que criança pequena é muito cuidado A gente não precisa. A idade da, a idade da criança na base de dados já diz tudo, né? De que precisa de muito cuidado. Com relação a outros membros na família que precisam de cuidado, é mais difícil identificar. Mas, enfim, acho que é um. Acho que Deve, deve ter caminhos, os dados identificam pessoas com deficiência, identificam as unidades familiares, então acho que é possível, mas é, vou ficar te devendo aqui essa, essa, esse ponto. Mas eu acho que é importante essa discussão, e só para é, concordar com você, nos Estados Unidos, a política de licença-maternidade, ela se chama Family Leave and Medical Act, que é para a família... É um leave para qualquer razão médica. Pode ser para criança, pode ser para cuidar de uma pessoa. Então, assim, até acho que o direcionamento das políticas, elas também precisam ter uma linguagem um pouco mais neutra. A gente fala de licença maternidade, a gente não fala de uma licença parental para pessoas que precisam de ajuda dentro da família. Então, tem um caminho aí também para ser feito. Estamos chegando aqui é, quase no fim. Deixa eu fazer uma provocação aqui, né? A gente sabe que cota, por exemplo, e outras políticas de afirmativa em universidades, em geral, é apenas transfere as pessoas entre universidades, quer dizer, não aumenta acesso. Isso vale também para os Estados Unidos, né? Quer dizer, ela não aumenta acesso à universidade. Ela muda apenas para que universidade você foi aceito, né? Foi aceito, sei lá, para esse grupo ou foi aceito para cá. É, é um, uma circulação de pessoas, né? É, isso vale para o Brasil também. Nos Estados Unidos, não é um drama tão grande, porque lá o acesso à universidade e à college é muito alto. Entretanto, no Brasil, isso é um problema grande. O Brasil tem um problema grande no acesso à universidade. Quer dizer, você tem uma barreira anterior ao Brasil, que é o ensino fundamental 2 e o médio, que aí joga um duplo papel. Tanto no acesso à universidade, então a ação afirmativa... E a provocação é: não deveria começar mais antes? Não deveria, não, a gente não deveria tratar como ação afirmativa o cuidado anterior, que é o muro de, que barra pessoas das famílias mais favorecidas concluírem um ensino médio satisfatório? tem 35%, para quem não sabe o dado, 35% das crianças são jogadas fora do ensino médio no Brasil. E o que termina, termina a grande maioria sem saber resolver a equação de primeiro grau. Tá? Então tem uma tragédia muito anterior. E que está tá tarde demais. A gente está discutindo coisa tarde demais. Tá? A, gente tá, a gente não está indo dar causa do problema. Em primeiro lugar. Segundo, voltando para a STEM. É, tem um problema gravíssimo da formação de matemática. Não só em geral, mas também na diferença entre homem e mulher. Será que isso também não é um obstáculo a que tenha uma percentual maior de STEM entre brasileiros e brasileiras? Mas também Reduzir o gap? Será que não também De novo, será que o foco da política não devia estar antes? A gente tem um problema muito mais grave antes, e o que passa nesse funil muito cruel é um número muito pequeno. terceiro lugar, pegando o seu ponto de que as é, é, pessoas com menos educação, a questão da maternidade é muito mais grave no seu impacto no mercado de trabalho. A gente também sabe pelas pesquisas que é a questão por exemplo, da flexibilização do mercado na, na, nas ocupações né, ela varia muito com o grau de qualificação e com o tipo de área que você trabalha. Nas pesquisas, aquelas pesquisas grandes que o pessoal lá de Stanford estão tá fazendo já há algum tempo desde a pandemia. Quer né? dizer, varia muito com grau de qualificação. qualificação muito alta, a flexibilização maior é possível, mais baixa não, o que dá uma tensão entre a empresa e os trabalhadores. Né? É, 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 e a minha dúvida é: será que isso não pode ainda aumentar diversos graus de desigualdade? Né? A possibilidade de ter regras diferentes. Dependendo das categorias diferentes né, e da formação diferente? Então, são essas três. Me lembra de novo a primeira? Primeiro, ah, sim, o acesso anterior. Eu, anterior. Eu acho que sim, no final das contas. No final das contas, assim, a gente queria não precisar de uma política de ação afirmativa para que todos chegassem e pudessem né, realmente ter direito ao acesso ao ensino superior. Acho que esse é o caminho que a gente pensa. Mas é um caminho que a gente não tem conseguido fazer no Brasil. Não conseguiu fazer por muitos anos, apesar da expansão do ensino. Ele foi uma expansão que não foi acompanhada de qualidades. Então tem um mérito aí da universalização, né, do ensino, mas é, tem uma, um, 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 um ponto difícil que a gente não tem conseguido avançar, que é na qualidade da educação e, e, e dar condições iguais para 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 acesso ao ensino superior. É, acho que é uma agenda grande aí que está posta pela frente, afeta a economia como um todo, mas o que eu diria que eu acho interessante das políticas de ação afirmativa é que, por mais que elas, elas atuem ali na ponta final, né, e que talvez não seja onde idealmente o nosso modelo econômico dissesse para a gente que era onde a gente deveria atuar. Eu acho que ela funciona como esse papel importante de mudanças de percepções e mudanças de cultura. É, então, é, que nem, né, quando a gente começa a ver um homem cuidando da criança, né, saindo para passear com um carrinho de bebê, isso tudo é uma mudança de cultura. A gente percebe, ah, tá, ele pode fazer isso também. Então, eu acho que a ação afirmativa, ela, ela atua de várias formas. Obviamente, tem uma questão importante de, de de, de, de todos os efeitos cumulativos né que uma educação de qualidade tem na vida das pessoas mas enfim é, um dia acho que um dia a gente consegue aparar essa arestra em termos de políticas públicas é, Eu esse eu acho que é um... é, é, é quando a gente Começou esse projeto de STEM, a gente pensou assim: a, gente, a nossa ambição era vamos documentar o que é o setor STEM para o Brasil, e como eu trabalho muito no mercado de trabalho, é documentar o que acontece no mercado de trabalho. E à medida que a gente foi vendo, a gente falou assim: não, mas a, a participação é tão mais baixa de homens e mulheres que eu acho que a explicação é outra. E de fato, quando a gente foi, quer dizer, o STEM não era uma área de pesquisa a de fato, quando a gente foi olhar. Toda a literatura de STEM foca muito mais no que acontece nos primeiros anos de vida das, das mulheres, e tipo de curso que elas fazem, se elas são mentoradas por professoras, se não são, que tipo de exposição, que tipo de brincadeiras que elas fazem. Então, a história, realmente, eu acho que né, nessas escolhas ocupacionais, né, nesse primeiro estágio, tem muito a ver é, com, é, com, com esse building up que as pessoas têm ao longo da carreira. E o. o... Não, a flexibilização, porque como ela varia muito pelo nível de educacional, a possibilidade da flexibilização, ela varia imensamente com o nível educacional e com o tipo de trabalho, né? ela tem uma desigualdade gigantesca onde é possível e não é possível, se isso como a questão da educação não vai acentuar a desigualdade. Esse é um ótimo ponto. É, no final das contas, né, a gente tem uma é, política de licença maternidade, é uma política que tem que aplicar para todo mundo, com mais escolaridade, menos escolaridade, mercado formal, mercado informal eu, tenho, eu sou muito crítica a pensar em políticas que são desenhadas para cada grupo educacional. Acho que a gente não pode, é, é muito difícil acertar isso, até porque depois você fica, é difícil você mudar uma política pública. Então acho que tem uns conceitos assim gerais. O que que você quer com uma política pública? Você quer que todo mundo tenha mais tempo de licença? Obviamente você vai ter impactos diferenciados por nível de escolaridade. Mas se é isso que você quer combater você não deveria querer combater o efeito diferencial da política nos diferentes grupos demográficos, mas talvez você quisesse anteriormente, né, fazer todo mundo ter o mesmo nível educacional para que a política afetasse todos eles de forma igual, né? É. Sim. Tem que ser universal. É isso. Gente, acho que tem mais algum ponto aqui, uma? Claro. Olá Cecília, tudo bem? Eu sou a Bruna, sou engenheira e professora de engenharia aqui da escola, faço parte, né, do grupo de STEM, e ainda enquanto mulher negra, e também coordeno a comissão de diversidade. É, eu queria te parabenizar porque ontem eu fui no pacto de lançamento de equidade racial e ESG, né, lançamento do índice SG para mulheres negras e teu artigo foi uma das referências, né? Então, o lançamento foi ontem à noite, depois eu posso né, compartilhar né, aqui com toda a escola e esse índice para as mulheres negras ele é extremamente importante. Né? Ele trouxe é, o mercado de trabalho, as desigualdades, a representatividade da mulher negra nos últimos 12 anos. E você foi seu artigo foi uma dessas referências. Então gostaria de te parabenizar. Muito obrigada. Bom, quero agradecer muito a vocês, sobretudo a Cecília, que se disponibilizou assim rapidamente a vir aqui falar com a gente. É, é meu fracasso eu não consegui trazer Cecília para cá. A gente já tentou isso várias vezes agora, enfim. Mas a ah, e, e acho gente convidar mais para esse tipo de debate, né, com as visões divergentes, trazer os dados e o, a curiosidade com os dados. Acho que é algo muito bacana da apresentação da Cecília. Né? É, é, e que tem mais, estou né? vendo aqui, Isabela, enfim, tanta gente que preocupada com os microdados e com esses temas. Né? É, tem muita coisa que os dados podem ajudar a gente. E tem um ponto que Cecília enfatizou que é crucial. Né? O desenho da política faz muita diferença, o ambiente da política faz muito diferença. Não tem, as soluções gerais elas são muito mais é, é, complicadas, não dá para ter que tomar muito cuidado com as soluções para que ela seja produtiva e não contra. É, é, é produtiva. E um ponto que está implícito ali, nessa questão de que antes do filho é todo mundo igual e depois do filho não é, que ela falou que talvez não tenha ficado claro para todo mundo, é porque tem um ponto ali é que você está controlando por todas as escolhas que as pessoas tomaram antes na vida. É? Então eu escolhi ser engenheiro, Cecília escolheu ser engenheiro, Bruno escolheu ser engenheiro, não temos filhos ainda, as coisas são parecidas. Tivemos histórias parecidas, na hora tem um filho que a diferença aparece. Mas será que não tem muito menos mulheres escolhendo engenharia? E a questão é por quê? E aí toda essa discussão do STEM, e de onde é que começa isso, e aparentemente é começa muito cedo na vida. Né? Muito cedo, não tem muita coisa a fazer. Mas, enfim, é mais convidar vocês, para além da importância do tema, é, é, da análise dos dados, desse cuidado com os dados, com as informações, e que as discussões sejam mais, cada vez mais sobre isso, para que a gente possa dar não só soluções construtivas, Aqui para a escola, mas também ajudar o debate público aí fora, né? ajudando a ver que políticas são mais eficazes, que políticas são menos eficazes, o que pode ser feito de maneira generalizada né? e ver se consegue ajudar um pouquinho a melhorar esse tema tão importante do país. Cecília, parabéns, muito obrigado.